Ó, galera, outro ponto já. Outro ponto aqui do rio. Olha isso, que coisa linda, ó. Tá assim o rio todo até lá embaixo. Olha ali. A vida nesse rio morto aqui, ó. Tá lotado. Lá perto daquela moita lá tem um punhado. Tá só na sombra lá. Tá muito raso, a água deve estar quente. Mas tá tudo paradinho ali, ó. Ó. Fazendo seu ninho pra desovar. E é isso aí, pessoal. Segue nós para mais conteúdos aí.